Hi guys, good afternoon. Here's the teacher André again. And now we're gonna talk about exercise 1 and 2 on page 49. So please open the book. Guys, this exercise is about listen and check. What it means? It means that we are practicing our listening, ok? Pessoal, esse é um exercício. Eu peço que vocês abram aí o livro na página 49, que nós vamos fazer agora o exercício 1 e 2. E esse é um exercício de listen. O que que isso significa, pessoal? Que é para a gente treinar o nosso ouvido, tá? Então, vai ter uma situação de que uma menina está viajando com a família dela, tá? E primeira coisa que vocês vão ter que identificar: where are they going? Ou seja, para onde eles estão indo, tá? Aqui tem duas opções: the Grand Canyon, the Coliseum. Então vocês vão, de acordo com o áudio, marcar a opção correta, tá? Depois, pessoal, que você descobriu para onde que eles estão indo, vocês vão ouvir o áudio novamente. E agora a atividade é listen and circle. O que que isso significa, pessoal? Aqui nós temos várias perguntas, e aí você vai definir de acordo com o áudio. Por exemplo, letter A, who is writing in a diary? Ou seja, quem está escrevendo no diário? The father or the girl? O pai ou a menina? Where is the family going to? Para onde a família está indo? To Arizona, USA or São Paulo, Brasil? How are they going to travel? Como eles estão viajando? By bus or by airplane? What are the grandpa and grandma doing? Ou seja, o que que a avó e o avô deles estão fazendo em determinado momento lá? They are buying souvenirs and they are swimming. Or, what is the father doing? He's taking pictures or he's eating? And the last one, what is the girl's opinion about the Grand Canyon? Ou seja, qual que é a opinião da garota sobre o Grand Canyon? The view is sad or the view is amazing? Sad é triste, tá, pessoal? Amazing é incrível. Então, eu vou colocar o áudio aqui, a gente escuta juntos, tá? E depois vocês fazem em casa. Track 17. At Lily's house. Dear Diary, I'm packing a suitcase. I'm going to go to the USA with Mom, Dad, Grandma, and Grandpa. Lily, we have to go. Let's go to the airport. At the airport? Passengers of flight 127 to Arizona, this is the final boarding call. Please proceed to gate 3 immediately. At Desert View Watchtower, Mom, where are we? This is the watchtower. We are here to have a panoramic view of the Grand Canyon. Where are Grandma and Grandpa? They are buying souvenirs. Where's Dad? He is taking pictures. Hey, come here. Let's see the Grand Canyon. Wow, the view is amazing. Grandpa, Grandma, and Dad are here.
Hi, everybody. Look, the Grand Canyon. It's so big. It's spectacular. Wow! Então, pessoal, é isso, tá? Nossa aula de hoje é isso. Eu vejo vocês na próxima semana. Então, bye-bye. So, guys, for today is enough. See you in the next class. Bye-bye. Have a good week.